Fala pessoal, beleza? Hoje vai rolar tomates recheados. Esses tomates recheados são muito gostosos porque vai bastante tempero, vai as anchovas, fica delicioso. Ele é perfeito para você acompanhar com uma massa ou até mesmo sozinho, como uma entrada, fica muito gostoso. Então, vamos aos ingredientes. Você vai precisar de tomates, queijo parmesão, cheiro verde, manjericão, orégano, anchova, alho, farinha de rosca, azeite, sal e pimenta do reino. Eu vou começar tirando o miolo dos meus tomates. E agora com uma colher eu vou tirar a polpa do tomate. Bom, tirei a polpa, olha só como é que eles ficaram. Então agora eu vou passar sal aqui dentro e colocar de ponta cabeça na forma. Enquanto meus tomates estão escorrendo a água, eu vou começar a preparar o recheio. Então eu vou colocar aqui na minha panela um fio de azeite, as anchovas e dois dentinhos de alho. Eu estou usando dois porque o meu é pequeno, mas se você tiver um alho grande, pode ser um grandão cortado no meio aqui dentro, que depois a gente vai tirar o alho. Enquanto isso, já aproveita, dá um like no vídeo, se inscreve no canal e segue a gente em todas as nossas redes sociais. Vamos lá! E agora eu vou mexendo assim para ir desfazendo as anchovas. Bom, agora eu vou desligar o fogo e vou picar meu cheiro verde e o meu manjericão. Então agora eu vou misturar minha farinha de rosca, o orégano. Vou adicionar aqui o azeite. Vou temperar com pimenta do reino. E agora já tá pronto o meu recheio. Vou pegar meus tomates, vou rechear eles e vou levar pro forno. Facinho, não é? Então vamos lá. E agora é só levar ao forno pré-aquecido a 180 graus por 30 minutos, para dar aquela dourada, cozinhar o tomate, ficar perfeito. Tomate ficou muito saboroso, tem várias ervas, então ele tem vários sabores. O sabor da anchova, quase você não sente, você sente aquele salgadinho só, fica delicioso. E o legal é que você pode comer ele frio também, pode comer ele assim quente e pode deixar esfriar e comer ele frio. E ele fica bem gostoso, você sente mais os sabores. Então é isso, pessoal. A receita de hoje foi essa. Espero que vocês tenham curtido. Quando fizer a receita, não esquece de postar no Instagram com a hashtag #pastaandroll. E a gente se vê no próximo vídeo. Até mais!